walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. YouTube, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão, galera? Bom, galera, no vídeo de hoje vamos tentar rebocar o jet ski com o nosso patinete elétrico, galera. Vamos ver se realmente esse patinete elétrico que tá aqui atrás de mim, vamos ver se ele realmente consegue rebocar aquele jet ski ali. Galera, peço que todos deixem seu like, se inscrevam nesse canal, quem não for inscrito, e é isso aí. Primeiramente eu tenho que ver aqui como é que eu vou fazer para amarrar, né? Como é que eu vou amarrar aqui no patinete, no jet ski. Vocês vão acompanhar isso tudo aí. E é isso aí, galera, agora eu vou amarrar aqui o jet ski no patinete e vamos ver no que vai dar. We are
como vocês viram, eu acabei de amarrar o jet ski e o patinete ali. E olha só como é que ficou. Eu acabei, galera, tendo que colocar ele aqui. Eu coloquei ele aqui entre a suspensão e amarrei ele ali. É claro que eu sei que isso aqui vai escorregar para um lado e para o outro, mas o objetivo aqui, galera, é ver se o patinete consegue empurrar o jet ski. Então, é claro que aqui tá meio amassado, eu não sei se vai dar aderência, mas vamos ver aí. Então vou começar aí o vídeo, galera. Eu vou fazer duas passagens, galera. E bom, galera, a primeira passagem eu não vou estar sentado no patinete. E a segunda passagem, galera, eu vou montar no patinete e vamos ver se ele consegue me puxar e puxar o jet ski junto. Então demorou, galera? Então é isso aí. Vamos pro vídeo aí, vamos ver. Eu vou ligar aqui agora o patinete, ó. Ligou, ótimo. Então a primeira passagem, galera, eu não vou estar sentado nele. Vamos ver se ele vai conseguir puxar. Ó, começou. Ó, não tá, ó, ele tá. Ó, tá sim, foi. Caraca, cara. Agora foi, calma aí. Eu acho que tem que dar um tranco nele. Ó. Vamos ver aqui mais uma vez. Vamos ver. Ah, agarrou. É que ele virou de lado. Nossa. Calma aí, vamos ver aqui. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. E bom, galera, como vocês viram, ele tá com dificuldade de andar, mas eu acredito, galera, que seja por causa disso, ó. Ele tá, ó, tudo lamaçado aqui, ó, e o pneu dele tá tudo cheio de lama. Então é por isso que ele não tá conseguindo puxar o jet ski. Então o que eu vou fazer é o seguinte, vou pegar, ó, vou deixar ele um pouco mais reto, tá vendo? Tá realmente agarrado. Nem eu tô conseguindo puxar. Então agora ele provavelmente consiga puxar. Então ele agora vai ficar mais reto. Aí, agora tá retinho e vamos dar mais uma passada, vamos ver se ele vai conseguir puxar. Beleza, galera, concluímos nosso objetivo, galera. A gente conseguiu realmente puxar o jet ski. E olha, galera, olha esse lamaçal que tava. O patinete conseguiu, né, com todo esse lamaçal, puxar aí o jet ski. Olha como é que ficou o pneu dele, ó. Vou mostrar aí pra vocês. Olha isso, galera. Olha só, cheio de lama, tá vendo? Ele realmente conseguiu puxar o jet ski. Onde ele foi parar, ó. Tá vendo aí? Ele conseguiu um pouco de metros, né? Mas eu acredito que seja porque também o patinete não tem peso suficiente para conseguir aderência ali. Então vamos ver agora, vamos dar mais uma passada agora, galera. Eu vou estar sentado nele, vamos ver se ele consegue puxar o jet ski e vamos testar de novo. Beleza, galera, realmente deu certo. Galera, vocês viram ali que eu até coloquei o pé pra fora, mas eu não estava empurrando com os pés, galera. Eu tava realmente, só coloquei o pé pra fora pra ver se eu não tombava pra um lado e pro outro. Eu vou mostrar aí pra vocês, galera, que dá pra puxar ele com o pé ali em cima, tá? Sem colocar o pé no chão. Vou mostrar pra vocês aí. Vou mostrar pra vocês, ó. Vou colocar os dois pés aqui e vou tentar puxar ele, ó. Ele tá ali. Olha aí, galera. Ó, dois pés aqui, ó. Puxando.
Beleza, galera, agora eu vou mostrar aí pra vocês. A gente é na câmera aí, primeira pessoa aí. Vamos tentar puxar o jet até lá, né? A roda dele já tá mais ou menos seca. Vamos ver se ele consegue puxar. Vamos lá. Já tá retinho, né? Acho que vai. Vamos ver. Ó, vou botar aqui o pé aqui em cima. Ó, não tá indo, porque que tá no buraco, cara. Nem adianta. Ele cai no buraco, o patinete não, simplesmente não tem força. Aqui, ó, ele tá lá no buraco, tá vendo? Ele não tem força pra puxar. Vamos tentar mais uma vez. Ó, tá indo. Ó, botei o pé aqui em cima. Olha o pé. Beleza, tá indo, ó. Ah, moleque, foi. Ó, vou puxar ele pra cá. Ó, na subida, hein. Aí. Caraca, vai embora, cara, aqui. Não, não, essa aqui foi fogo. Acho pra cá. Beleza, foi. Vou forçar mais que isso, não. É isso aí, galera, olha só aí. Aqui ainda tem uma subidinha. Realmente a gente conseguiu puxar o jet. Olha só isso, cara. Com o patinete elétrico. Eu acho que, cara, o patinete tem muita força, né? E bom, galera, acabou que eu, infelizmente, vi que o cabo, olha isso, de tanto que forçou, cara. O cabo quase se partiu. Nossa, galera, mas quase mesmo. Por muito pouco o cabo não se partiu. Vou ter que emendar, né? Vou ter que emendar esse cabo aqui. Vocês viram aí que a gente até subiu, né? Tem uma subidinha, claro que não uma subida muito íngreme, mas a gente realmente conseguiu uma subidinha aí, ó. Vou mostrar pra vocês aqui a subidinha. Olha isso. Não sei se vai conseguir ver, mas aqui tem uma subidinha. Deixa eu ver se aqui mais afastado aqui, ó. Vocês vão conseguir ver. Tem uma subidinha ali. Então realmente conseguiu puxar o jet com patinete elétrico, galera. Então é isso aí. Uma outra coisa, galera, que eu tava preocupado, ó, não sei se vocês vão conseguir ver, é com a suspensão que eu peguei bem no lado aqui, ó. Vocês veem que aqui tem muita força, galera. Aqui realmente, onde fica a suspensão, ó, tem muita força aqui, não aconteceu absolutamente nada com a suspensão. E bom, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo hoje. Deixem seu like, galera, se inscrevam quem não for inscrito, beleza? Tô sempre postando vídeos novos aí no canal. E é isso aí, galera. Valeu, falou, fui! I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.